cidade daquele tão triste dia. Grande, grande era a cidade e ninguém me conhecia. Grande, grande era a cidade e ninguém me conhecia. Então passaram por mim dois olhos lindos de bois. Julguei sonhar vento em fim, dois olhos como a só dois. Julguei sonhar vento em fim, dois olhos como há só dois. Em todos os meus sentidos tive presságios de Deus. E aqueles tão lindos afastaram-se dos meus. E aqueles olhos tão lindos afastaram-se dos meus. Acordei e a claridade maior e mais fria. Grande, grande era a cidade e ninguém me conhecia. Grande, grande era a cidade. Olá, viva, cá estamos então, sextas-feiras, já sabem, aqui na FAD TV, sempre convidada em estúdio. E hoje uma convidada neste caso muito especial, uma senhora que eu tive o privilégio já de a ter em ondas artesianas, noutras alturas, e hoje ela deu-me o gosto e o prazer de a ter aqui na FAD TV também comigo, é a Jacqueline Carvalho, é uma fadista que toda a gente praticamente conhece pela sua forma de estar, uma fadista extraordinária. Olá, Jacqueline. Olá, é um gosto imenso ter-te aqui novamente. Obrigada. Na FAD TV, neste caso é a primeira vez. É a primeira vez. Mas obrigado por teres vindo. Obrigada eu pelo convite. O que é que tens feito desde a última vez que nós nos estivemos os dois? Fui mamã também, isso também ocupa muito tempo. Um menino lindíssimo. Lindíssimo, o meu Pedrocas. E tenho cantado. Sim. Portanto, tens feito a tua vida normalíssima, embora esta pandemia esteja a prejudicar muita gente, mas tu continuas a cantar o teu fadinho de vez em quando. Continuo a cantar o meu fado de vez em quando, porque eu tenho o meu trabalho de dia, como é óbvio. Nós, com a família a crescer, temos também... arranjar outras alternativas, não é? Ainda por cima com esta pandemia, não é? Pois. Sempre trabalhei de dia e vou cantando. Quando há oportunidades... Olha, onde é que andas agora a fazer o gostinho ao dedo, como se fosse dizer? Eu tenho gostado mais na Mouraria, em Alfama, ainda não fui ao Bairro Alto, mas mais Mouraria e também Alfama. Olha, já gravaste mais alguma coisa para além daquele CD que está extraordinário, mas já fizeste alguma vez alguma gravação mais para além daquele? Ainda não, estou a preparar, vem aí um trabalho muito giro. Mas tem que ser uma coisa em grande. Ah, é? Claro. Já está, e diferente. Já está na calha? Já. Já tens seleção feita? Algumas coisas. E independentemente disso, continuas então a cantar? Continuo a cantar. Em termos de espetáculos, ao vivo? Ao vivo, nós vamos estar agora no dia 15 de julho no Olga Cadavale, vou cantar como orquestra. Tenho também vários espetáculos, do norte e para o sul, mas com esta pandemia... Não sei se vai ser adiado, em princípio sim, mas o mais breve é dia 15 de julho no Olga Cadavale. És muito solicitada.
Felizmente. Não, eu estou-te a dizer isto porque há um senhor que conheces tão bem como eu, que é o Tony Loretti, em conversa em relação à Jacqueline Carvalho, ele dizia-me, pá, eu não consigo levar aquela miúda a lado nenhum, que ela está sempre ocupada. É verdade. É verdade. É bom sinal, não é? É bom sinal. E creio que agora com esta nova volta ao fado, porque estive ausente uns tempos, porque fui mãe e dediquei-me a 200% ao meu filho, agora com esta reviravolta já é mais crescidinho, já posso cantar mais, já posso me dar mais também ao nosso fado e ter mais oportunidades para estar em qualquer lugar a cantar para todos vós. Olha, tu és muito jovem ainda, há quantos anos andas no fado? Eu canto há 31 anos. Pois tu praticamente começaste a cantar, punham-te em cima de uma cadeira para tu começares a cantar. Sim, a primeira vez foi aos 5 anos. Isso saiu, não é? A partir daí nunca mais paraste. Nunca mais parei. E aos 7 tive a grande honra de ganhar a primeira Grande Noite do Fado. Em juvenis, no Coliseu dos Recreios, e tive também a grande honra da grande Amália Rodrigues me dar o prémio. E depois, em 2003, ganhei no Teatro São Luís, em sénior. Ganhei duas vezes. Já venceste duas grandes noites do Fado. Ainda vais concorrer a mais alguma? Não. Não. Agora eu vou para apoiar os colegas, vou também como convidada, porque felizmente ainda me convidam para essas galas. Também é muito importante nós estarmos integrados com os novos fadistas, as novas vozes, e também para os apoiar. Como é óbvio. Como é que vês esta juventude que anda também, como tu começaste, muito jovem, como é que encaras esta empolgação nos jovens no fado atualmente? Porque no teu tempo não era bem assim. Não era. Eu comecei a cantar no Adicense, eu com a minha irmã e com a minha prima. Nós fomos até representar. Sim, porque és oriundo de uma família de fadistas. De músicos de fadistas. O meu avô trabalhava no Paquete Funchal, Ilha da Madeira. Sou prima do Marinho Freitas, do Viola Baixo. Entre muitos, a família, primos, irmã, toda a gente canta. Para dizer que gosto muito desta nova geração a cantar o fado, gosto muito do Eduardo também e daquela princesa, acho que têm um belíssimo futuro, se não se perderem, salvo seja, porque isto não é fácil. Não, são pessoas com os pezinhos bem acertos. Eles têm os pezinhos bem acertos. Eu creio que sim. E tu andas nisto há tantos anos e não te perdeste? Portanto, nunca. Porque também sempre tive a minha grande avó. Tens feito a tua carreira a pulso firme, não é? Sempre. E não estás arrepesa de nada. Tens, continuas com referências ainda? Sempre. A minha Maria da Nazaré, a linda Leonardo, que é a minha madrinha do fado. Uma grande senhora, uma grande amiga também. Sempre também a grande Amália Rodrigues, como é óbvio. Tenho algumas referências, mas específico, gosto muito da grande Maria da Nazaré, a linda Leonardo, a Lenita Gentil. Grandes nomes. Sem dúvida alguma. Maior não poderão ser. Não poderia ser. Olha, levanta lá só um pouquinho aí do véu. Está para breve o CD, não está? Estou curioso, sabes? Não posso revelar muita coisa, não. Mas vem uma coisa inédita, diferente, não a fugir ao fado, porque eu mantenho sempre a linha do fado. Para mim, eu gosto muito desta nova geração de estarem a fazer coisas diferentes no nosso fado, mas para mim não. Para mim é o fado tradicional. Tradicionalíssimo. Ainda bem. Sim, mas olha, é uma coisa gira. Olha, hoje aqui na Fado TV, escolheste alguma coisa especial? Ou... Escolhi um poema que vou cantar no Carlos Amaia Sestilhas, um poema escrito pela minha grande avó. E depois o outro é surpresa. Então, meus amigos, minhas amigas, convido-vos a ficarem, porque ouvir a Jacqueline é realmente alma cheia. Obrigado, Jacqueline. Obrigada. Vamos ouvir-te. Muito obrigada. Thank you.
um fado. Quem do fado desdenhar será melhor escutar nossa tão linda canção. A sua originalidade transmite força e verdade da nossa querida. Originalidade transmite força e verdade da nossa querida nação. O fado possui valor, tem a expressão do amor, da razão do meu viver.